A agressão a pessoas idosas, infelizmente, é algo muito comum hoje em dia. E um dado preocupante chama a atenção. Em 70% dos casos, a violência parte de dentro de casa, pela própria família. É por esse motivo que as vítimas raramente procuram as autoridades para fazer as denúncias. Entenda um pouco mais sobre esse caso nesta reportagem comigo. Lucimar Rodrigues é responsável pela Associação dos Idosos Menino Jesus no bairro Jardim Vitória, em Cuiabá. Ela conta que recebe toda semana denúncia de idosos vítimas de maus tratos e da violência dos mais diferentes níveis. A gente tem presenciado bastante situações de idosos que foram violentados até sexualmente por netos. Situações de idosos que têm o seu cartão sequestrado mesmo, né, por filho ou por pessoas responsáveis, e aí eles deixam de comprar os seus remédios, deixam de ter as suas despesas básicas, né, sendo atendida por conta disso. A gente tem também a situação de abandono, idosos que aparecem lá para a gente bastante carente de atenção de filhos, de atenção de outros familiares. Só o Conselho Municipal de Idosos em Cuiabá recebeu 520 denúncias de violência praticada contra idosos na capital entre os anos de 2013 e 2016. No estado de Mato Grosso, 170 idosos sofreram agressões e violências psicológicas, financeiras e morais somente no ano de 2017. Aqueles que já foram pais criaram os filhos com carinho e contribuíram muito com o desenvolvimento do Brasil, encontram-se excluídos pela sociedade e pela família. Aquele respeito que nós tínhamos antigamente pelo idoso não existe mais. A pessoa vê um idoso, ela antigamente ela se levantava, dava lugar para o idoso, uma fila de banco, a gente via o idoso tendo prioridade e tal. Hoje esse respeito acabou, né? Hoje, em nenhuma classe assim, você vê que o idoso está sendo bem atendido, desde a classe A até a classe E. A gente percebe que o idoso está sendo abandonado ao mundo. A maioria das agressões contra os idosos acontece dentro de casa. E normalmente os agressores são filhos, netos, familiares da vítima. A violência vai desde uma simples discussão até a agressão física. Violência que mais acontece em relação ao idoso, 70% desse índice acontece dentro dos próprios lares. E existe uma proteção do idoso em relação ao agressor. Ele está numa situação muito vulnerável, a violência está acontecendo dentro da sua casa, então como é que ele vai reagir? E é importante chamar a atenção para que esses vizinhos continuem denunciando. Então, se você observa que aquele idoso está aparecendo com machucados, né? Você observa que seu vizinho, ou gritos de briga durante a noite, faça a denúncia. A gente incentiva que o próprio idoso denuncie, que ele procure a defensoria, que ele vá até a delegacia se a violência é física, se necessita de uma medida protetiva urgente. Mas o Disque 100 é uma das nossas alternativas que dispara denúncia para diversos órgãos, mas é muito importante fazer a denúncia. O presidente do Conselho dos Idosos de Cuiabá diz que a Polícia Militar é acionada para combater as denúncias de violência psicológica e patrimonial, mas se recusa a atender por não compreender a gravidade da situação. A PM, geralmente, por entender que se trata de uma briga doméstica, de uma briga familiar. Então, nem isso vem de encontro à falta de conhecimento do Estatuto do Idoso. Isso é que faz com que nossos agentes públicos errem ao achar que uma simples briga doméstica não deve se meter a colher com costumamos ouvir, mas é sim uma violência tipificada no Estatuto do Idoso, aquele filho que chega de madrugada em casa, sob efeito de álcool ou qualquer outra substância, que comece a gritar, acorde o sono do idoso, enfim, isso já é uma violência psicológica e deve sim ser tratado como um crime contra a pessoa idosa. Em Várzea Grande, existe a delegacia especializada em defesa do idoso, mas segundo o delegado titular, a dificuldade é o registro da denúncia. Em 2017, somente 2 denúncias foram feitas pelas vítimas. A polícia sabe que o crime existe, mas os idosos não chegam até a delegacia para registrar a queixa.
Então, a participação da sociedade, dos familiares, é fundamental para a polícia estar apurando esse tipo de crime. Né? Se você é parente, se você é vizinho, né? Se você é amigo, é conhecido do idoso, sabe que ele está nessa situação, está sendo agredido, está sendo ameaçado, está tendo seus valores surrupiados, furtados pelos parentes, né? Você pode vir em qualquer delegacia de Polícia Civil do Estado e fazer a denúncia. Né? Você pode, através do Disque 100, pelo telefone, Disque 100, liga e faz a denúncia. Ou 197, que é o Disque Denúncia da própria Polícia Civil. Né? Realize essa denúncia, faça sua parte, colabore para que a polícia combate esse tipo de crime. Como eu já disse, um crime covarde. Né? A gente tem que ter, toda a sociedade tem que ter em mente. O idoso, ele já dedicou, ele já trabalhou, né? Ele já deu o seu trabalho, a contribuição para a sociedade. Idoso, está na hora de descansar, está na hora de ser respeitado. E não momento de ser agredido, ser ameaçado no interior da residência. A defensora pública, Sandra Cristina, escreveu um livro sobre os idosos. Ela descobriu, por meio de pesquisa, que o futuro do Brasil não está ligado à juventude, mas no volume dos idosos, que aumenta muito com o passar dos anos. Os idosos são o futuro. A gente trabalha isso até com base estatística. Olha só, a gente vai ter um fenômeno chamado inversão da pirâmide etária, que é quando você tem mais pessoas idosas do que pessoas adultas. Vai demorar para acontecer? Não, gente, faltam apenas 20 anos para isso acontecer. Então, nós aqui estamos já com um pezinho nessa idade, que é uma idade maravilhosa. Você ser velho, você viver o envelhecimento é algo muito bom. Para que os idosos sejam tratados com respeito e dignidade, é necessária a compreensão dos familiares e da população. Para que a violência contra os idosos seja reduzida, a sociedade também deve colaborar, estando vigilante e denunciando aqueles que cometem maus tratos contra os seus parentes que estão na terceira idade.